We'll show that effing Kamoshida. Let's go. They really are going to do something. They're doing something on their phone? A name... school? Huh? All right, time to bust on through! What is this? Tsukamaki? That voice! Sakamoto? And are you... Why are you here? How should I know? What's going on? Hey, where are we? Isn't this the school? I see. Perhaps she was dragged in because of that app thing. If multiple people can enter with the person who uses it, it stands to reason it'll pull anyone nearby. For real? Wait, so this is related to Kamoshida? Anyways, you gotta leave! No! The shadows are going to find us if you make a scene. No way! It talked! Oh my god! It's a monster cat! Monster? You better explain what's going on! I won't leave until you do! Looks like we gotta force her. But how are we supposed to do that? Just take her back to where we came in. That's how it worked last time, right? Oh yeah! Can you lend me a hand? What are you... We'll explain after everything's over. Hey! And just where are you touching? Whoa, sorry, I didn't mean... That's not important. You guys, seriously? Ah! We better be careful from now on when we use that app. You should have checked the tools you used. Why do I, the one who was just watching, know more about it than you two? Shut up! Ah, jeez. Tsukamaki found out right when we were starting off. We gotta deal with this fast. That girl's name is An Tsukamaki, right? Lady An. The shadows have noticed us. You better brace yourselves, got it? We're counting on you, Joker. Joker? That a nickname? Don't refer to it in such a lame way. It's a code name. What kind of stupid phantom thief would use their real name? I'm not down for that. And there's no telling what kind of effect yelling our real names will have on the palace. It's just a precaution. So, why is he Joker? Because he's our trump card when it comes to fighting strength. It's settled then. Next up is you, Ryuji. You'll be... let's see... Thug. Are you picking a fight with me? Yeah, I'll choose it myself! When it comes to me, it's gotta be this mask. Honestly, I actually kinda like it. What if we named me after this? Fine. Why not Skull then? Oh, that sounds awesome! I'm Skull! What do we do about this one's code name? How about Mona? Well, if Joker thinks it's easier to call me that, then I'll go with it. All right, from here on out, we're Joker, Skull, and Mona. We need to be absolutely thorough about using those code names from now on. All right, time to go steal this treasure thing. Let's make a dash for it! Não é que o nome da mecânica é mesmo Dash. Enfim, eu não sei porque que eles precisavam de duas páginas para nos ensinar a apertar um botão, mas... quem sou eu para reclamar? Bom, provavelmente é aqui que nós vamos entrar. É, ponto de infiltração. Parece que eles ainda não sabem dessa entrada. Joker, Skull, vocês estão prontos? Vamos lá! Ok, aqui estamos, infiltrando no castelo. Essas bandeiras me deixam enojado, cara. Pelo amor de Deus, Kamoshida. Praise be to King Kamoshida! Death to the intruders!
Mas o que diabos? Hey, look. Ain't that... Those intruders the other day were quite entertaining. However, I can't allow that trash to ransack my castle. Strengthen the security, kill them on sight. I'll reward whoever brings me their heads. Praise be to King Kamoshida! Death to the intruders! Hey, Mona, can't we just beat the crap out of him and call it a day? Look at all those soldiers, idiot! It'd be suicide! And I'm sure you don't want a repeat of last time. Besides, don't you want him to confess his sins? There's no point beating him up. We need to steal his materialized desires. The treasure. Fine, so where is it? It has to be somewhere in the depths of this castle. Let's infiltrate further in while he's out here. Tudo bem, eu imagino que... Você não queira que eu passe por ali, né? Pelo saguão. Tudo bem. Tem uma porta aqui, eu consigo abri-la. Oh, oh, shit! Hã? Damn it. Droga. Tem guardas aqui também. O que você quer fazer? Viremos chutar a bunda dele. Espera um pouco. Talvez essa seja uma boa oportunidade pra te ensinar algo. Tá legal, Joker? Está pronto pra derrotá-lo? É claro que eu tô, eu nasci pronto. Remember how I taught you hold-ups and all-out attacks? I'll teach you their practical use now. There's another use for hold-ups, besides simply defeating enemies. Shadows are beings born from people's hearts, so naturally they can talk, too. In other words, you can communicate with them. Get it? If you talk to them when they're cornered, they might offer money or items since they don't want to die. In fact, talking has a better chance of scoring something great, as opposed to just offing them. Well then, let's do the first step. Knock all the enemies down and do a hold-up. Pixie, eu não queria ser você, a Shadow do tutorial, mas... É... Sinto lhe dizer que isso vai doer um pouco. É sério? Vocês são os intrusos que o Rei Kamoshida estava falando? Não pode ficar pior do que isso. O que vão fazer comigo? Talvez um item seria bom. Ah, então vocês vão me deixar viver se eu te der alguma coisa? Along those lines. Now let it be money or items. Just cough it up. Sorry. Desculpa, mas isso foi tão de repente. Eu não tenho nada aqui comigo. Mas eu costumo ter, sabe? Wait, what? This isn't how I was planning this to go. If that's the case, I guess it's time for you to go to hell. Espere! Sorry, but we're in a hurry. Não, espere! Por favor, não podemos conversar! Não me matem! Vocês não vão me deixar ir? É, eu acho que eu posso te deixar ir. Pro inferno! Ah, foi mal, mas essa frase foi péssima. Essa é a melhor que você conseguiu pensar? Mas eu penso igual. E, de um certo modo, eu acho que nos daríamos bem em outra situação. Oh, estou me sentindo diferente. What the? What's going on? Oh, yeah. Eu me lembro agora. Eu não pertenço ao Rei Kamoshida. Eu sou uma existência que vive no oceano da alma da humanidade. Meu verdadeiro nome é Pixie. I am thou, thou art I, eu sou Pixie, eu vou viver dentro do seu coração! Oh. E aí está ela. Eu já explico melhor sobre isso. O que foi isso just now? What happened? Está precisando de uma explicação também, Mona? Não se preocupa. Já já eu te dou uma também. For real? O que diabos foi isso? O inimigo... Foi sugado pela máscara do Joker? Eu não faço ideia! Eu não tava esperando isso também! Uh-oh! Intrusos! Atenção! Ah, droga, fomos percebidos! Muito bem, vamos lá! Hora de acabar com eles! Eu sinto uma nova possibilidade dentro de mim vindo da última batalha.
E agora estamos sendo introduzidos ao sistema de personas, pessoal. Se vocês achavam que era só aquilo, vocês estavam muito enganados. Finalmente podemos trocar de persona, que é uma das coisas mais características aqui desse jogo. Nós podemos usar a Pixie que nós adquirimos para nós, ou o Arsene. Mas o jogo quer que a gente use a Pixie, porque ela tem o Zio e é a fraqueza desses dois Bicorns. Don't tell me. Did you take in the Shadow's appearance and powers as a persona? É, eu também cortei sua fala, mano. Eu sinto muito por isso. Bom, vamos derrubar esse outro Bicorn. E agora, com o Hold Up, nós vamos entrar em uma das partes mais interessantes do jogo. Muito bem. Quase todos os Personas e Shadows desse jogo podem ser adquiridos para o seu lado da equipe. Eu vou pedir para esse Bicorn se juntar ao meu lado e ele vai dizer... Então é assim que você joga. Então, eu acho que vou falar primeiro. Eu decido se quero te ajudar, afinal. Sabe, até agora eu tenho feito tudo o que eu sempre quis. Eu sabia que isso ia me alcançar um dia. Se você for me matar, então faça o favor e seja rápido. Muito bem, e agora sim. Todas as Shadows aqui nesse jogo têm personalidades. No caso da personalidade do Bicorn, ele é meio irritadinho, um velho irritado. Então, dependendo da resposta, o meu destino com ele pode ser mudado drasticamente. Eu posso dizer que eu não farei ele sofrer com uma resposta, isso pode me dar algo bom ou ruim. Ou posso dizer que eu vou me divertir um pouco com ele antes, isso pode me dar uma outra reação por ele. O nosso objetivo aqui é ter ele do nosso lado, então eu vou irritá-lo agora no momento, dizendo essa resposta, e ele vai dizer: você não acha que tem outro jeito de se divertir, hã? As crianças de hoje em dia, tudo que elas pensam é em matar qualquer um. Cara, estou prestes a ser uma vítima também. Mas que inferno. Esse país tem um futuro. E agora, se eu quiser ser mais legal com ele, ou não ser legal, mas agradar a personalidade irritada dele, eu posso dizer que os mais velhos não têm boas maneiras ou bons modos. E ele vai gostar disso. Não me perguntem por que essa é a personalidade dele. Ele vai dizer que... Ah, e os velhos realmente não têm jeito. Eu gosto do seu jeito de pensar. I am thou, Dorta. Eu sou o seu novo persona. Foi basicamente isso que ele disse, tá? Eu traduzi perfeitamente. Mas agora, Bicorn se juntou ao nosso lado devido àquelas respostas. É claro que a primeira foi só pra mostrar que tem como ele ficar irritado. Mas enfim, tá aí ele. Holy... Does that mean you can wield multiple personas? Exatamente, Mona. Eu sei, eu sou incrível, não é? Eu sou o protagonista, afinal de contas. Hey, Mona, what was that about? What did Joker do? He sealed the enemy's appearance and powers into his mask and made it his new persona. Is such a feat even possible? Even I've never seen anyone pull that off. Only one heart exists per person. So normally a person can only have one persona. Incredible! That ability will give us a huge advantage in battle. Alright, try to do that even more if the opportunity arises. You better help out too, Skull. Hell yeah! We'll hold every last one of them up! I like you even more now. I really do have something special after all. Eu é que sou especial, Mona. Não esse seu sentido aí de gato, sei lá. Bom, agora que vocês sabem mais um pouquinho da mecânica de Shadow Negotiation, que é de longe uma das minhas mecânicas favoritas de Persona 5, que veio de outros jogos mais antigos de SMT e Personas também, essa é uma volta na série, na franquia de Persona 5 que eu não posso... Meu Deus do céu! Ah, what? Ok. Ele ficou preso na parede. Eu não posso aproveitar muito dessas mecânicas bugadas do jogo, mas... Ok, eu acho que eu posso... ela sumiu. Ok, ele vai aparecer ali assim que eu sumir daqui, cara. Eu sei disso. Quando eu for ali pra frente, ele vai aparecer ali onde tá o baú. Mas quem arrisca não petisca, então... Ali, ele tá ali, ele apareceu. Não, ele... What? Por que ele não apareceu? Era suposto ele aparecer, mas tudo bem. Eu vou esperar aquela Shadow ali, então, vir pra cá. E quando ela der as costas, vou pegar ela no ambush.
Vem aqui, meu amigo. Eu vou mostrar a sua verdadeira forma. É a versão dublada que a Atlas me passou e ela não deixou passar pra ninguém. Enfim, agora que nós temos aqui três Pyro Jacks ou Jack-O-Lantern, como vocês preferirem chamá-lo, eu vou tentar capturar ele para o nosso lado. Se eu não conseguir derrotar todos, eu vou só trazer ele com o Mono logo. Oh, shit. Eles estão dando muito dano. Tomara que você não acerte Joker. Ok. Tudo sob controle. Eu preciso urgente de equipamentos. Será que consigo derrotar esse daqui com o Iha? Ok, perfeito. E agora, então, no turno do Mona, eu vou conseguir trazer ele para o nosso lado sem perder muita experiência. Perfeito. Eu preciso urgente de um Persona com habilidade de fogo. Então, mais uma vez, vamos chamá-lo para o nosso lado. Me dê o seu poder. Então vamos falar, ó. Se é o que estamos na mesma linha de pensamento. Isso de novo. Isso vai se tornar uma chatice, ó. Humanos sempre querem um autógrafo de mim, ri. Oh, é isso que você quer também, ó? eu acho que eu quero um autógrafo. Bom, a personalidade dele, ele é meio mais... Ele gosta de um espetáculo, sabe? Ele com seu irmão tem um show. Essa é a história deles, então... Ih, você nem trouxe um papel ou uma caneta. Como eu vou dar um autógrafo? Ih, você não acha que pode falar comigo assim, não é? Falar, a verdade, isso é tudo uma atuação. O que você acha que eu realmente gosto, hã? Ou como eu realmente sou? Você é legal, cara. Digo, mais uma vez, eu tenho que agradá-lo dessa vez, porque ele é meio... egocêntrico. Eu não diria egocêntrico, mas ele gosta de estar com a bola lá em cima pras pessoas, então... É o tipo de Shadow que você quer deixá-lo animado. Eu não sei qual é a propriedade certinha dele, diferente do Bicorn, que eu sei que é irritado. Eu não sei certinho o nome da dele, mas... Basicamente, bajulem ele bastante, que ele vai pro seu lado. Ele gosta disso. E eu não vou definitivamente fazer um tutorial de cada persona de jeito nenhum. Só tô aqui dando uma explicação por alto no início pra poder... explicar a Shadow Negotiation pra vocês enquanto eu me curo aqui, porque minha nossa, eu tomei muito dano, preciso urgente de equipamentos mais fortes de defesa, principalmente porque estamos jogando no hard e qualquer dano aqui pode ser fatal. Apareceu finalmente a Shadow ali, então vamos derrotá-la também. Vai que aparece outro persona bem útil aqui pra gente. Eu já tenho persona com habilidade de raio, de fogo e o resto eu não sei, mas eu acho que eu não preciso de você, Bicorn, diferente dos outros. Você não vai ter a mesma sorte aqui nesse combate. Eu não preciso mais de você, cara. Eu acho que... Eu não tenho você ainda, né? Mas eu quero um pouquinho de experiência também. Eu posso fazer um resumo melhor de como funciona a experiência aqui nesse jogo mais pra frente pra vocês. Não em um guia nem nada do tipo. Eu prefiro fazer isso explicando no episódio mesmo, mas... Por hora, vamos só apreciar o quão lindo é esse jogo e todas as suas mecânicas. Quando tudo ficar mais tranquilo pra eu poder ter um tempo pra falar com vocês, eu tento explicar isso melhor. Vou tentar pegar essa Shadow aqui de longe. Ok. Show me your true form. Quem é dessa vez? Holy shit, dois Bicorns. Tá legal. Vamos derrubar vocês de novo e... Igual da última vez, vocês não vão ter a mesma sorte que aquele Jack-O-Lantern teve. Então, meus amigos, eu sinto muito, mas é hora do All Attack. Será que eu consigo derrubá-los? Seria uma boa se... Não, eu não consegui. Mas tudo bem, eu ainda tenho vários turnos aqui. O Garu... eu vou usar o Garu. Deve ser o suficiente pra ele. E o Zio do Ryuji. Mais do que o suficiente pra derrubá-lo. Afinal, é a fraqueza dele. Maravilha, pessoal. Bom trabalho. Phantom Thieves. E ponto pro nível 5, nada mal. Eu quero upar bastante o Pyro Jack. Ele é bem forte. Eu quero um Persona com Ag que seja forte. E vocês devem estar se perguntando, como assim Pyro Jack? Não era Jack-O-Lantern, né? basicamente ele tem dois nomes. Ele pode ser chamado de qualquer forma, porque ele muda de acordo com os jogos. Por motivo nenhum. Basicamente, a Atlas é maluca. Então... Ei, olha! É uma daquelas portas malucas, não é? Como é que a gente chamava? É uma safe room. Tem um monte de lugares que nem eu mesmo sei que tem por aqui. Se você não sabe, imagina eu. This is that place from earlier. What's up with this app? Just said the word Sakamoto said and I ended up
princess? Huh? Princess! Aren't there even more shadows here than before? Just getting this far has been a real pain in my ass. It's all because you guys provoked Kamoshida, you know. Still, he seems to be awfully on guard. Anyways, how are we supposed to steal that treasure thing? Don't be so hasty. First, we'll need to secure an infiltration route. A what? A path to the treasure's location. But honestly, I think we'll need a little more manpower in order to accomplish this. At the very least, one more person would be nice. Hey, you say you don't have your memories and all, but somehow you still know about that kind of stuff? Do you think this thing's really got amnesia? At least you're a step above that, moron. Don't call me a moron! You sure talk big, but what if it turns out you're just some stray cat in the end? That can't be. Still, why was a princess in such an odd place? Princess? I could have sworn we were pursuing the readings of an intruder. It doesn't matter now. We must take her back to King Kamoshida. Who's this princess they're talking about? I should probably look into this. And yet another question goes unanswered. Stuff like the castle and that navigation app are mysterious, but Morgana's got them both beat. Oh, crap! Sorry! What was I again? Oh, yeah, Skull. This is bad. That was fast. Your friend, Lady On. She's been taken by shadows! Wait, what? We sent her home earlier! If Lady On does indeed have the app, it could be possible. Oh no! Don't tell me it got put on hers just like mine! Damn it! We let her out for her own safety and she just came back in by herself! Damn it! Droga! Não temos tempo pra ficar aqui tirando uma folga! Precisamos apreciar e resgatar ela! É, vocês têm toda razão, não precisavam dizer. Sigam-me! Eu guio vocês. Okay, let's go. Ela acabou de passar ali pela sala de jantar. Depressa! É legal, aqui, eu imagino que seja aqui a sala de jantar. Embora o mapa esteja mandando pro outro lado. Ah, ok, é pro outro lado mesmo, droga. Is this some kind of filming? Who's in charge here? Eu tenho certeza que não é um set de filmagens. Por mais que eu queria que fosse, mas não. Nossa roupa não estaria tão realista e bacana assim. Ai, meu Deus. This way. Você que manda, Mona. Você que manda. Look, I'll apologize for touching the armor without permission. She totally doesn't get what's going on. Let's hurry. We have to save her. Ok, imagino que essa seja a estátua que ela tocou. Now then. Vocês estão prontos? Sim, eu estou. Tá legal, vamos nessa! What's all this about? Seriously, I'm gonna call the cops! So, this is the intruder. Kamoshida? Who's that? More importantly, what is this place? Why is the school turned into something like this? I can't believe you mistook my aunt for someone like her. Are you afraid? What is that outfit? Have you lost your mind? I do as I please here. After all, this is my castle. The world of my desires. What the? Wait, is this some red light district? What a lively slave. This isn't funny! Enough of the bullshit, Kamoshida! The girls decided to tell me off. What do you think of that? Talking back is like totally unforgivable. In that case, she should be executed.
Now then, how should I play with you? Shall I tear you into little pieces? Are you kidding me? This is effed up. Is that what he thinks of the girls on the volleyball team? Hey, that's... Takamaki! Just when I was about to start enjoying myself. What's the deal with this guy? You little... How many times are you gonna come back? I bet you just like those thieves. You came because you're pissed at me, huh? But, I forget that chick's name. But it's your fault she jumped, you know. Huh? You were so reluctant to throw yourself onto me that I had her take your place. You bastard! No! Take one more step and I'll kill her on the spot. Damn it! Just sit back and enjoy the dismantlement show. No, don't! Maybe I'll start with her clothes. You're such a perv! Hey, what are we gonna do? Takamaki! Is this my punishment for what happened to Shio? That's more like it. You should have looked like this from the start. Shio, I'm so sorry. Huh? No, I don't want that. You're right, letting this piece of shit toy with me. What was I thinking? It's like I always say, slaves should just behave and... Shut up! I've had enough of this. You pissed me off, you son of a bitch! My, it's taken far too long. Tell me, who is going to avenge her if you don't? Forgiving him was never the option. Such is the scream of the other you that dwells within. I am thou, thou art I. We can finally forge a contract. I hear you, Carmen. You're right! No more holding back! There you go. Nothing can be solved by restraining yourself. Understand? Then I'll gladly lend you my strength. You know what? I'm not some cheap girl you can toy with, you scumbag. Bitch! You stole everything from Shio. You destroyed her. Now it's your turn. I will rob you of everything! How dare you? Enough of your insolence! No, I've had enough of you. No one's gonna stop me now! Let's go, Carmen! How dare you deny King Kamoshida's love, you selfish lass! Pay for this insolence with your life! That dirtbag just sees women as sexual outlets! Don't make me laugh with that love bullshit! Come on, Carmen! Let's give him hell! É isso aí, Lady Anne, ou melhor, Painter! Seja bem-vindo à equipe! Finalmente é hora de mostrar pro Kamoshida do que você é feita! Vamos começar com o Lag, que é a fraqueza dessa Shadow! Bom trabalho! E agora, não temos tempo pra conversar aqui, nem espaço até! Vamos logo com o Alan Attack, com todos os quatro da equipe, e dar bastante dano nele! Em seguida, com o Joker,
Eu tenho para o Jack Ben aqui comigo. Não tenho? Jack Lantern. Eu sempre confundo os nomes de Persona 5. Vamos usar o Agni também. Era pra isso que eu precisava de Persona de Fogo. Derrubando ele novamente e dando mais um All-Out Attack. Nós vamos conseguir bastante dano graças a isso. Nossa senhora, isso foi muito dano. E agora, Komona, por que não dar uns tiros, não é? Vamos variar um pouco. Agora com você, Ryuji. Vamos só com um ataque básico. Oh, droga. É sério que você tinha que errar isso? Holy shit! Essa não. Ok. Ai, meu Deus, isso foi péssimo. Ele vai se curar agora. Melhor do que nos atacar, senão seria game over. Agora é... Você pode usar o seu Agni o quanto quiser, você tem bastante dano. Contanto que tem mais turnos extras agora. Eu poderia usar o Dia pra curar o Joker, mas... Quer saber? Eu prefiro atacar. Vamos jogar pelo risco aqui. Eu não acho que eu vou correr nenhum risco, na verdade, porque agora eu tenho o Power Jack com o Agni de novo. E em seguida eu tenho o turno do Mona. Pra finalizar isso de uma vez. To think there would be a woman who could stand up to King Kamoshida. Outside of school, that guy's nothing but a pathetic loser. É assim que se fala, garota, bom trabalho. Olha, vou dizer, não foi nada mal. Não esperava terminar a primeira mini boss fight com 1 de HP. Definitivamente, mas hey, o Monopole conseguiu o Patra. Nada mal, outra habilidade de suporte. Eu aceito. Oh shit! Wait! Why'd you come here, man? And more importantly, how? Hey, is that how you speak to a woman? Are you all right, Lady On? Lady On? Wait, what is this thing? Is it alive? How can it talk? And where in the world are we? Just calm down. Everything's going to be okay. Don't worry. How am I supposed to calm down? Huh? Why am I dressed like this? When did I... What's with this? How can you expect me to be calm? Well, I'm stumped. A search party will be coming for us soon. There's no time to explain. We don't have a choice. Let's retreat for now. We were just getting fired up and you had to go and get in the way. Fine. Here, give me your arm. You take the other side. Thanks. Looks like we made it back. Hey, are you okay? Well, pretty much. Wait, I lied. I'm still confused about all of this. You may be safe now, but a lot sure did happen back there. At any rate, we stand out too much here. Let's relocate to a safer spot. Which one you want? Whichever's not carbonated. They're both, actually. Then... Here you go. What about me? Huh? But you're a cat. Have you calmed down, Lady On? Morgana, right? I really am talking to a cat. This feels so strange. Oh, sorry. You're not a cat, right? It's only natural that you're confused. Demanding that you understand all of this right after what you went through is asking too much. Honestly, I still can't believe what happened. And that power... My persona... It's the will of your rebellion, Lady On. With it, you'll be able to fight in that other world. So if what you told me is true, we can make Kamoshida have a change of heart, right? Is it really possible? Can we actually force him to confess his crimes? The volleyball team's keeping quiet about this while teachers and parents turn a blind eye. If guys like us try and complain, they're just gonna shoot us down. Going all in on this plan is the only choice we got. Then let me help too. I want to make him pay for what happened to Shiho. He just keeps going like nothing happened, even after what he did to her.
I'll never forgive him. Wait, did you just say, let me help? You mean you want us to take you along? Don't act like I'm going to drag you down. Weren't you watching? I can fight too. Hey, what should we do? Even you're on board with this? I agree as well. We are lacking in manpower after all. Don't worry. I'll protect her. Even if you said no, I'd just go in alone. Ah, right. She can go by herself. I guess it'd be more dangerous turning her down. Ah, fine. Then it's decided. Well, I hope we get along. I'm going to make Kamoshida atone for what he did. Not just for Shiho's sake, but for everything he's done. I won't let any more people suffer because of him. I'll do whatever it takes. A group like yours must have relied on subtlety and misdirection. Otherwise, you'd never survive. Some of you might even have been hiding behind a public face their entire lives. If you're listening, then answer me. I am thou. Thou art I. Thou hast acquired a new vow. It shall become the wings of rebellion that breaketh thy chains of captivity. With the birth of the lover's persona, I have obtained the winds of blessing that shall lead to freedom and new power. All right. Just let me know when you're heading back in. Oh, wait. We don't have each other's info. Hey, give me your number and chat ID. And, I'll be counting on you then. Same goes for you, Morgana. The pleasure is all mine, Lady An. What a kind girl. Such admirable consideration for others. And the innocence to cast herself into the jaws of death to achieve her goal. She cares about her friends, and she's beautiful to boot. What a girl. She's captured my heart. Dude. You know, it'd be better if this group could get together quick from now on. True. Our best option would be to make a secret hideout where we could discuss these things. Hideout, huh? I like the sound of that. The school rooftop would work. It seems like nobody goes up there. For the time being, that will make the perfect hideout. I can't contact you from inside a palace, so I'll stay in this world. That being said, I'll need someone to take care of me. I'm personally nominating you. You should feel honored. This is all you. There's no way I can at my place. The train will be arriving soon. Well, we now have our hideout, so let's meet there tomorrow. Okay, let's go look at my new residence for this world. Stay upstairs while we're open for business. Preciso ficar lá em cima mesmo, Soldier. Ei, e essa cliente aqui? Ela é meio comum pro seu estabelecimento. Hey, lay off the customers. Sorry if he was rude, Doctor. I don't mind. Come on, you're getting in the way. Go on upstairs. Legal. A gente se vê por aí, doutora. Thanks. I'll see you later. Come back again. That's it for today. Oh, that customer just now? She's the head doctor over at that clinic down the street. Rumor has it she gives pretty crappy examinations and sells some weird homemade medicines on top of that. At least, that's what I've heard. I haven't been there myself.
they should really just leave her alone. It's not like she's getting in the way of their lives. Hey, are we there yet? Well, I gotta get home and start making dinner. What the? What is this place? Is this some kind of abandoned house? Hey, are you... I was wondering why I heard meowing. What did you bring it here for? Not my problem. Look, this place is a restaurant. Animals are a no-go. Though, I guess you might stay on good behavior if you've got a pet to take care of. Fine. But keep it quiet when we're open for business. And don't let it roam downstairs, or I'll toss it out. Oh, and I'm not gonna take care of it. That's all on you. Was that the ruler of this place? He seemed pretty understanding for someone who keeps you cramped up in this dump. Then again, I suppose to normal people I just sound like a meowing cat. Seriously, I had to keep calling out in that cute little voice. Make sure you wash that dish. By the way, have you decided on a name? Morgana? Huh, I was hoping I'd get to name it. Looks like the chief likes me better than you. And to be honest, this place is heaven compared to Kamoshida's cells. Remember how you guys asked me before about what I am? To be honest, I don't remember anything about my birth. I think the metaverse's distortions made me lose both my memories and my true form. It has to be. I mean, why else would a cat be able to talk like this? There's no other possible explanation. There's no doubt that the distortions were what caused me to lose my real self. I'm sure that once they're purged, I'll finally be able to get that self back. And I have a pretty good idea on how to do it, too. That's why I was in the castle in the first place. Come to think of it, I didn't get hungry over in that world. Let me make myself clear. Your taking care of me won't be for nothing. It'll be give and take, due to my knowledgeable and dexterous nature. I have a lot of intel on infiltration tools. Whoa. I can't tell you more unless we settle on a deal. In exchange for you keeping me here, I'll teach you about these tools. How does that sound? I take it that means you accept? Then it's a deal. Skillful infiltrations and escapes to all manner of places. There's even the possibility that you use special tools and had someone who manufactured them. Answer me. I am Thou. Thou art I. Thou hast acquired a new vow. It shall become the wings of rebellion that breaketh thy chains of captivity. With the birth of the magician persona, I have obtained the winds of blessing that shall lead to freedom and new power. All right. I'll lecture you about the infiltration tools over time. By the way, the power you used in the palace was seriously amazing. The stronger that power gets, the more reliable it'll be as a trump card. All right, I'm gonna stick with you wherever you go from today on.
Personas are the strengths born from one's heart. Depending on what kind of life experience you gain, I bet it'll affect that power as well. And if you become acquainted with capable people, you might learn various useful skills too. This is all part of our deal. Got it? I expect great things from you. Don't let me down, okay? Além disso, eu vou acompanhar você sempre que você for lá pra fora. Não se preocupa, é de graça. Ficar por aqui como um gato é bem conveniente, sabe? Mas é o que tem pra hoje. E só tem que lidar com isso e ficar dentro da sua bolsa. Mensagem da Anne. Hey, obrigada por hoje. Você me salvou, então... Eu nem sei como agradecer direito. Tá tudo bem. Não, não está. Enfim, eu... Só queria que você soubesse que eu sou grata. Até amanhã. You guys send messages to each other with that thing, right? I want in too. So, I'm gonna have to ask you to type for me. Pode deixar a mão, né? E, de qualquer forma, aqui tá mesmo um lugar legal pra alguém viver. É o melhor que temos, cara, não reclama. Bom, pessoal, eu acho que já deu por hoje. Esse foi um bom tempo de episódio. Estão ficando um pouquinho mais longos, eu não sei se eu continuo assim ou não, mas... É, muito obrigado por assistirem a esse episódio. Um muito obrigado especial aos membros Phantom Thief do canal. Nunca foi tão certo dizer membros Phantom Thief antes. Mas um grande obrigado ao Guest Spiner, a Lobinho Taquinha, a Panda Pop, Brad Thunder, Soratari, Hakami, Ma, Kizuto e Gabriel Bruzi. Muito obrigado por apoiarem o canal e muito obrigado por você ter assistido até aqui. Então nos vemos no próximo episódio de Persona 5 Royal. Até mais.